Ah. Lá no SBT, no estúdio. No estúdio grava Praça é Nossa. Se um dia vocês forem lá, vai no banheiro, tem uma escadinha embaixo da pia. Que é pra quê? Pra não lavar o pau na pia. Lavar o pau na pia? Não, pera aí. Não, o SBT é mega inclusivo, tem não, escada pra receber dinheiro. Mas quem que lava o pau na pia? A bola! Pra quê? Peraí, vamos falar sério agora. Você nunca, lavou o pau na pia? Não, peraí. Eu lavo no banho. Quando você não, peraí. Você lava no banho na sua casa, beleza. Vai ganhar um boquete tão surpresa. Você não sabe. Do nosso, você tá na festinha. Ah, no SBT rola boquete surpresa. Peraí. Mas só pra não, Mas acho que qualquer emissora. Não, peraí, vamos lá. Você, meu parceiro. Eu trabalhei nas emissoras erradas a minha vida inteira. O parceiro que tá assistindo a gente aqui. Eu duvido, meu parceiro, chegar lá. Você vai ganhar um chupirisco do nada, você fala assim, eu já volto. Você vai até o quê? Você vai lógico, até a... não tem vai banheiro. Vai até a ponta da pia, levando a ponta do pé. Coloca César Minotti e Fabiano apoiado na louça. É três dedinhos no saborente aqui, ó. Só um fiozinho na água. Parece que tá passando giz no taco de bilhar aqui. Mas eu jamais imaginei que no SBT. Depois enxuga na toalha de rosto. Sem peso na consciência. Sem peso. Eu adorei a explicação do Eros, porque eu nunca vou convidar ele pra jantar em casa. Eu não vou, eu não vou nunca mais no banheiro do SBT. Se você tiver genro. Bom, depois da visita, troca ele a toalha de rosto, que nós limpa mesmo. Olha lá. Troca a toalha de rosto e vai quando você vai receber o boquete surpresa que você raspa o saco. Você já lavou o pau na pia? Pô, pra caralho. Você era mais novo, você ia ganhar um boquetão. Você raspava o saco, ficava cinco cabelos de um lado, parecia o Cebolinho o saco. Ficava os cabelos de um lado, os cabelos parecia um Homer, né? Pô, era horrível, cara. Mas todo mundo já lavou. É bom, não, já, mas não no SBT, cara. Por que não? Ó, olha o chupisco, é isso? Não, mas você vai sair de lá, você vai pra algum lugar, não vai? E você não tomou banho, você é porco. Não, pera aí. E você lava você tem que só lavar o pau. Alguma... Não, lava o cu também, porque não sabe se vai levar uma chupada. Pô, não dá pra ir no banheiro do SBT nunca. Não, não dá pra andar com Eros. A turma lava o pau e o cu na pia do SBT, velho. É isso. Tô falando aqui, tem você um acabou de falar, velho. Você sabe qual é a diferença do sabonete pro gato? Você passa os dois no cu, que arranhar é o gato. Mas depende, né? Tem aquelas casas que é de pedreiro, de obra, que o sabonete cai no chão e fica com cheio de terra. Quem nossa, nunca? Nossa, o sabonete que esfolia. Esfoliação orgânica. Toma banho, o outro toma banho na terra. Eu tô começando a achar que eu sou um bosta, velho. Peraí, você nunca... Nunca, tô em banho na terra. Nunca ficou numa casa de obra. Tu nunca foi pobre? Nunca. Eu fui. Parabéns, eu nunca. Minha casa não tinha... Eu lembro que mudado de areia no chão. Não areia, fica aquele... Não, quando você vai acampar também. Sujeira, isso, né? Isso, vai acampar, isso aí. Cai um sabonetão, parece que... Como vocês fazem coisa bosta. Mas não tinha dinheiro, porra. Outro vai acampar, meu. Mas quem nunca acampou? Eu já acampei, tinha chuveiro, não tinha terra. Ah, mas terra. Você... E sabe o que é o coxinha? Mas eu conheço bem. O foda de acampar não é isso. Foda de acampar que não tem pia pra lavar o pau. É foda isso. Não tem, isso é verdade. Não, agora vem cá. Isso quem é nunca verdade. Ficou numa casa com um chão sem ter pia, tomar banho, caiu um sabonetão, ficava cheio de esfoliava. Isso, cara. Ou não? Não pode passar no rosto. Quem nunca usou um sabonete usado de obra mesmo, já tomou um banho? Já vê aquelas pessoas que perdem metade? Todo rachadão aqui. Isso, já vê aquelas pessoas? Preto. Já vê aquelas pessoas que perdem metade parece da chapeleta? Parece pé de velho que anda descalço, não parece? Quem nunca? Quem nunca tomou? Sabonete dos outros vai tomar no cu. Eu já usei o peludo, que tinha lá. Sabonete peludo. Eu tinha um amigo, isso é verdade, ele bateu de moto. E ele teve um afundamento aqui, assim. E a cara dele ficou afundada. A gente chamava ele de sabonete caiu. Porque ele caiu saboneteira. E afundou. A gente chamava ele assim. Chamava de saboneteira. Michael, amigo meu, eu juro pra você. Não é, gente. É uma história verdade. Mulher brava é fudeu, né? A de vocês acorda com cara de cu, às vezes? A minha acorda com cheiro na boca. Tá... com cheiro na boca. Com cheiro na boca. Ei, aí elas querem beijar de manhã. Nossa, não parece quando você vai beijar a puta que você vai uma comparação. Meu Deus. Puta cara louco, velho. O pensa pra dentro aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Pai do céu, bicho. Aliás, eu gosto de beijar a puta. Aquele meme era maravilhoso. Né? Aquele meme do Van Damme aqui, o Van Damme cego. E os caras aqui, ó. Covid. Tentando atacar. E o cara aqui, homem que beija cu de puta aqui, ó. Excursão pro Play Center, não, era cara. Maravilhoso. Não, era uma no ano. A gente vinha, já parava no Center Norte pra comer. E era muito louco, porque era só criança. E não tinha professora acompanhando. Tinha um professor assim, ó, vai comer... Volta que a gente vai entrar uma. Que a tia vai fumar. E voltava. A tia vai fumar. Escola pública. Lembro que eu tinha duas horas de educação física no terceiro colegialzão.
Educação física, educação física, intervalo, educação física. Então nós que era do terceiro colegial, pau no cu da outra série. A quadra era nossa, escola pública. Não sei se quem estudou de escola pública aí. Eu estudei. Escola pública. Você não sabe. Vou te ensinar. Eu vou te ensinar que você não sabe bosta nenhuma. Escola pública. A educação física é a mesma aula que você tem no começo da tua vida até o final. Você vai pra quadra, o professor joga uma bola, e os chutando. Alunos resolvem quem vai jogar. Só quem tem vai uma jogar. Regra. Você não pode chutar a bola de vôlei. Você não pode. E o gordo ruim? Isso até era particular. Se era gordo ruim, pau no cu. Se era gordo ruim, se era gordo bom, ia pro gol. O professor não vê isso? O professor ficava na alambrado, fumando Hollywood com os alunos mais velhos, do supletivo. É. E o professor colocava cigarro aqui, lembra? Aqui, ó. No ombro, lembro. Aqui no ombrinho. Lembro. Caralho. E as meninas faziam o quê? Ficavam fazendo caderninho de confissão no pátio. Lembra o caderninho de confissão? E tentando cantar o professor de educação física. Eu tava na quinta série, eu já tinha um cara de barba na minha sala. Cara de barba? Porque ele era muito repetente. Que a escola pública assim, não, eu tinha um amigo assim que era o Maurinho, o apelido dele era Desenvolve. Ele com 12 anos tinha pelo no pau. Maurinho Desenvolve. Desenvolve. Aliás, depilação é um bom assunto de se falar também, tá? Depilação. A gente fala muito. Ele contou a história. Não, da só tô pra gente poder. O caderninho. Guardar. Você fez caderninho? Os caderninhos? Fazia enquete, né? Não, caderninho de enquete. Porque achei, não tinha rede social antigamente. Não. Mas nós queríamos saber da vida alheia. Então as meninas, as meninas viraram garotas, mulheres, agenda. Depois pombagira, inventaram o quê? O caderninho de confessionário. É. Você colocava perguntinhas, passava pra rapaziada. Nome, signo, sonho, bebê. Mas é uns blá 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 pra encher linguiça, até chegar na pergunta que todo mundo queria saber. É afim de alguém? Sim! É só isso que importava. É só isso que importava. Aí você botava assim. Isso era o máximo. Pra... Quem? Cara, na hora que você olhava, tinha teu nome ali. Felicidade. O quê? Né? Aí você voltava no começo pra ver quem era o nome. Ah, aí você voltava. Ah, não. Marcinha tá testemunha de Jeová? Não. Com a canela mais peluda que a minha. Aquela saia diz até a canela. Aquela unha com francesinha de sujeira. Ah. Puta nojo, meu. Por isso que me convida pra ir no culto. Todo... Não, mas é bom namorar evangélica, cara. Porque é todo dia no culto orando. No culto orando. No culto orando. No culto orando é bom. Rezar é sempre importante. Todo dia. Todo dia. Morgado ontem. Ontem Rogério Morgado estava reclamando do serviço da Uber no Twitter. Que eu acho que não aceitaram ele como carro. Pô, meu irmão, o cara parece um Corsa de pedra. É o Uber Black que era ele. Uber Black. Tadinho dele. O Morgadão é maravilhoso. Não, você viu o Morgado fazendo propaganda do Quid, novo Quid? Não vi. Nossa, ele abre os braços, parece que tá de regata, brother. Não, caralho, ele sai, esqueceu de tirar o cinto e virar a mochila o carro dele. Ele joga pra trás, põe o notebook. Mas ele emagreceu. Mal sou. Não, mas ele emagreceu mais ou menos. O mais Rogério, menos. Ele fez uma bariátrica, ele emagreceu fez. Até aqui. É. E ele emagreceu daqui pra baixo. Ele parece aquele vai e volta. Lembra aquele brinquedo? Ele emagreceu as perninhas. Ele tá com um pneu de trator no meio. O Morgadão é fudido. Ele é aquela bola de futebol americano no meio que vai e volta assim. Sei. Que pariu. Mano, ele... É igual o pica-pau quando come o serrote. É isso. O serrote desenrola. Não tem essa não, porra do serrote? Ele tá com as pernas magras. Parece que ele saiu de casa e falou, ih, rapaz, não tô achando minhas pernas. Vou com a do meu irmão magro. É verdade. Caralho. Parafusou e saiu. Ele aí, o Rogério, mas é engraçado, é bom quando é. Caralho. Ô, a gente tinha um vizinho, Pinhalzinho, era Zé do Pato, brother. Zé do Pato. Nossa, Zé. Ah, preciso contar isso aqui. Zé do Pato, que ele falava assim, né? Tem uma bolinha de pato. E o Lazarento criava Curió. Curió é legal cantar. Um Curió, ele tinha uns 380 Nossa, Curió. Nossa, velho. E ele inferno, levantou um quartinho do Curió do lado do quarto do meu pai. E ficava o dia inteiro esse quarto. Caralho, curioso pra caralho. Ele pediu meu pai, professor. Ô, Zé, você tem como dar uma aliviada aí, tirar um pouco? Você colou do lado do meu quarto. É, porra. É que por quê? Porque os pássaros estão cantando. Falou, tá cantando porque é pássaro. Se fosse gato, miava. Nossa, meu pai ficou puto, velho. Caralho. Não. Caralho. Não, meu pai engoliu seco. Meu pai engoliu seco. Ele falou, beleza. Ele falou assim pra mim, vocês nunca mais tiram cocô do cachorro do quintal. Eu vou tirar. Então, por quê? Deixa comigo. Deixa comigo. Cara, nós tínhamos um cachorro, era um. Oh, chamava Atos. Cagava o quê? O não, era um dog né? Alemão, meu parceiro, parecia a canela do anão do Balanço Geraldo, bro. Era assim, irmão. Juro pra você. Cara. O quê? Era? Grossinha, sabe? O quê?
Canela de aranha grossa, vai, galera. Puta que pariu, velho! Vocês nunca viram? Ai, caralho. Campainha do... Cara, hoje eu não vou filmar. Meu pai... Não, deixa eu contar o que meu pai fazia. Meu pai pegava... Pegava a canela do anão? Pegava a pá e ele tacava as bostas do cachorro pela, pelo muro. Na casa do outro. Na casa ia tudo em cima do teto do puta, lotou de bosta de cachorro. A gente tinha esse dog alemão e três Rottweiler. Lotava de bosta, até o Zé do Pato viu, ficou puto. Mamãe, só tá tacando bosta, tá caindo tudo aqui. Meu pai falou, meu pai foi genial, falou assim, tá caindo porque é bosta, se fosse pássaro voava. Olha que gênio, bro. Eu tô sem carteira, eu juro pra você. No México, menino. Meu. Eu tô sem carteira de motorista já faz tempo, já perdi a carteira. Perdeu. Perdi a carteira. Mas não tem como recuperar fazendo tem, cursinho. Mas eu tenho. Em Mogi tem um 3 mil chegando na tua casa. Tem. 3 mil? Me ofereceram 7. Caralho. Pô, 3 mil, você não tá nem pôr o dedo. Me passa o contato aí. Ai, meu Deus. E eu perdi, não, é normal. E o policial me para já, eu já ando até com um bonezinho no carro já. No pagode da ofensa. Bonezinho resolve. É, ok, adoro ganhar um bonezinho. Ah, esses dias, puta que pariu, cara. Eu tava voltando de show, a Giovana dirigindo, e ela começou a dormir. Eu falei, Giovana, deixa eu dirigir. Não, você bebeu. Ela começou a dormir dirigindo. É, tava voltando de show. Não, sabe, aquele soninho. A mulher motorista depila a cu, soneca. Caralho, paletada do moleque. Depila a cu, peraí. Faz tudo, velho. Aí, meu faz parceiro, tudo. Começou daquele soninho, tava eu e ela e as crianças no carro. Falei, Gi, deixa que eu dirijo, que aí você... Não, você bebeu. Falei, eu bebi, mas tô bem, bebi 9 horas da noite no show, agora é meia-noite. Deixa que eu, né? E se o guarda para? Falei, se o guarda para, já manda aquele somebody love, tá ligado, já manda. Eu já mando mentira, já mando um dia lindo pra viver, que ele já vai saber que sou eu. Mentira! Cara, peguei aqui, ó, o carro, dirigindo, comando na Raposo Tavares. O cara aqui, ó. Eu aqui, ó. Você não parou? Não. Aí ele aqui, ele já levantou, era 12, eu parei. Uhum. Falei, Giovana, vai na minha. Falei assim, não vai mentir. Não mente, é. Não mente que eu não sei mentir. Falei, vai na minha. Aí veio o cara, falou assim, senhor, tudo bem? Falei, tudo bem. Documento? Tava sem documento do carro, 100 mil documentos. Perfeito. Caralho. Tava tudo certo. Não tinha documento do carro. 50 quilos de cocaína no porta-malas. É. E as crianças no banco de trás. Veio o documento, falei, Giovana, pega o documento no porta-luva. Ela mexendo no porta-luva, eu e ela sabia que não tinha documento no porta-luva. Só fingindo. Falei, o documento não chegou. Falou, não chegou, mas você já fez? Falei, não chegou dinheiro pra pagar o documento ainda. Ele falou, é sua carteira. Eu falei, minha carteira eu perdi. Perdeu, mas você fez o requerimento. Claro. Falei, não, eu perdi por ponto mesmo, vocês tiraram de mim. Não estou zoando, isso é papo real. Aí falou assim, senhor bebeu? Eu falei, não. O senhor não bebeu? Eu falei, não. Falei, bebi, Giovana? Não, mas... Falei, minha esposa não mente. Você mente, Giovana? Não, mas eu não gosto de mentir. Você faz teste do bafome? Eu falei, com certeza, pode fazer o bafome. Pode trazer. Ele saiu pra pegar o teste do bafome e falou assim, por que você falou que não bebeu? Por que não falou? Fala que bebeu, vai ser pior agora vem que tá teste do bafome. Eu falei, fica na boa que tá tudo certo. O ar que é poluído é dentro do pulmão. O ar que eu vou dar pra ele é o ar de fora, meu irmão. Na hora que ele chegou com o negocinho aqui, ó. Ó, bofa aqui, senhor. Falei, só um minutinho, só aqui, ó. Só evaporar. É que o senhor está de sacanagem, né? É lógico. O senhor tem que encher e soprar. Falei, puta, agora vai. 3.1. O senhor bebeu? Eu falei, não bebi. O senhor bebeu? Eu falei, não bebi. Você não pode estar errado? Eu falei, a chance aqui tá errada é 0,3%. Eu falei, temos uma chance aí. Temos uma chance. Temos uma chance. Tem. Falei, posso fazer de novo? Falei, pode. 3.1. Tá errado. Se bateu igual, tá errado. Tá errado, eu não bebi. O senhor tá falando que eu bebi, eu tô falando que eu não bebi, a gente tá nessa imparcialidade aí, eu tenho que resolver. Falei, posso fazer o seguinte? Posso pegar o seu bafômetro e dar aqui pra minha filha de 7 anos assoprar? Que a gente vai ver se tá errado ou não tá. Falou, nunca fizeram isso, mas tudo bem, vamos fazer. Pegou, falei, Amandinha, assopra aqui pra minha filha. 3.1. Falei, Aham, quem que tá errado aqui agora? Falei, senhor, me desculpa, isso nunca aconteceu, a gente vai ver o que aconteceu. Tá descalibrado. Falei, isso não repita. Entrei na estrada, Giovana, meu Deus, que sorte a gente tem. Falei, sorte o cara, se não dou bebida no camarim pra mim, não tá fudido. Tava os dois mesmo.
Ah, caralho! Depilação com cera? Não. Cara, a mulher... Nunca eu já fiz. Já fez? Com cera? No minha mulher no fez em mim. Boletar. A mulher vem. Tá, você no Instagram. Você deita assim, ó. Te juro, a mulher esquenta a cera no micro-ondas. Juro pra você, é um negócio bizarro. Aí ela te bota deitado, você fica assim pra cima, assim, de bunda, assim, parecendo um pão de açúcar. Empinadão. Aí ela pega, como se fosse uma espátula de pedreiro. Não, ela abre assim, ela abre uma banda. Ela abre uma banda, ela rejunta teu cu igual rejunta a parede. Ela faz assim, pá! Ela vai, pá! Mas não queima o butico? Queima, mas é uma sensação ruim, boa. Você tá. Aí é, ela ruim, fica... é ruim, é bom. E aí ela fica dando umas polegadas assim no cu, assim, ó. Pra ver se sai alguém lá de dentro, né? E do nada ela puxa. Quando ela puxa, metade do teu cu... Cara, com a Giovana. A Giovana é depilando uma moça aí. Meu Deus. E a moça tem um filho. E agora tem que estar de férias. E o filho não tá na, não tá na creche. Diz que o filho entrou junto ali. Giovana depilando. Esperou na beta. Diz que o moleque pegou o palitinho. Com a cera? Paletou! Os caras estavam aqui, ó! Tomou um puta susto! É lógico, né? Ver o moleque. Ver a mãe fazer isso o dia inteiro, pô! Caralho! Vou copiar minha mãe! Caralho! Tem a. Não, mas tem que ter a qualidade do lugar que o cara vai. Não, velho! A qualidade. Não, tem um amigo nosso, eu não vou citar nome. A qualidade. Eu não vou citar nome, mas tem um amigo nosso falou que foi sair com uma mulher. Que ela falou, ah, eu preciso passar na farmácia só pra comprar uma gilete. Mas quem amigo é? A mulher entrou, é foda, não posso falar o nome do capela. Aí que aconteceu? A mulher entrou. A mulher entrou. Falou assim, entraram no motel, falou assim, ah, eu só vou ali usar a gilete e tal, depilar, beleza. Sim. Tal. Fez, falou que a mulher depilou a frente, esqueceu os fundos, falou que ele tava comendo ela de quatro, parecia que tava comendo um coelho. Ai. E a mulher não percebeu, mano. Não percebeu, mas tá só com um pompom aqui, assim, pô. Caraca. Deixei preparadinha pra você. Ela falou, mas ela fala, puxa meu cabelo, ele puxa do cu. Pega. Tá. Por isso que a sua tia ficou com os olhos tortos. Caralho, meu irmão. Eu tenho um amigo meu que falou que ai, quando caralho. Você domina também tá peludo assim, diz que quando ele ia fazer assim, a mina fazia assim, companheiro. Ele, caralho, tinha um sindicalista, meu companheiro. Não. Tinha um sindicalista. Você abria assim, tinha um bonezinho do MTST. O Paulinho da Força Sindical. Companheiro. Você abria.